O Salva tem 7 anos. É um restaurante com conceito mediterrâneo, com inspirações italianas, no entanto, cozinha brasileira, onde o ingrediente é o protagonista, hoje e sempre. Hoje o Salva se divide no salão principal, a nossa varanda, que já era uma tradição aqui no Pontão, e agora temos esse novo espaço, que é o deck, que está na frente do lago, né? Hoje eu vou apresentar para vocês um prato do cardápio novo, que é um espaguete gamberi. São camarões salteados na manteiga de ervas, servidos sobre um espaguete pomodoro com tomates San Marzano, plantados para nós no sítio Samambaia, que é também um parceiro. Nós também primamos com o mesmo cuidado na elaboração dos drinks. Bebidas de excelente qualidade, alimentos para servirem de guarnição e a escolha das taças também, porque ela tem que exaltar o drink, né? Potencializá-lo. Eu conheço a Chipper há muito tempo. Em 2011 eu comecei a esboçar meu primeiro restaurante e na época eu também tinha essa preocupação de primar pela qualidade e conheci a Chipper, onde eu me deparei com utensílios, pequenos equipamentos, louças de diferentes tipos. Na época eu fui muito bem assessorada e continuo sendo até hoje, são grandes parceiros. Não é puxando sardinha pro meu lado, não, mas o Salva vale a pena conferir. Venham desfrutar dessa paisagem maravilhosa e dos sabores, tanto nos pratos como nos drinks e nas bebidas que nós oferecemos.